Oi, pessoal! Então, vamos falar sobre o que é o bruxismo? Alguém aqui sabe sobre o bruxismo? Conhece? Já teve? Tem? Conhece alguém que tem? Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é um apertamento desses músculos aqui da mandíbula, fazendo com que a gente trave os dentes, provocando até um ranger dos dentes. Normalmente acontece durante a noite, por isso que é difícil, né, a gente identificar, exceto se alguém estiver ao nosso lado e nos relata, né? Muitas vezes as pessoas que sofrem desse mal relatam muita dor aqui, né, na região da mandíbula, relatam dores de cabeça, dores no ouvido, e elas não sabem, né, a origem disso, explicar por que isso acontece. Podendo vir até para a região de pescoço, né, trapézio. Mas, vamos lá. Quando é que a gente range os dentes, que a gente trava a mandíbula? Quando nós estamos com raiva, não é? Quando a gente está com raiva, a gente trava os dentes assim meio que, não é? Então, se você já sabe que a emoção que está por detrás do seu bruxismo é a raiva, temos um caminho aí, né? A raiva é uma emoção que nos dá uma informação muito preciosa. Algum limite foi ultrapassado por alguém. Então, como é que a gente resolve isso? Aprendendo a reconhecer. Primeira coisa, que nós estamos com raiva. O segundo é aceitando que a raiva é uma emoção normal em qualquer ser humano. Aprendendo a canalizar esta raiva para algo que seja produtivo ou que, no mínimo, não nos agrida, não nos faça mal. E se algum limite foi ultrapassado, aprender a reestabelecer esse limite. Sentar com aquela pessoa com a qual você teve algum entrevero que ultrapassou algum limite e falar, olha, isso não foi legal, não quero mais que isso aconteça. Estabelecer novos limites ou reajustar esses limites. Mas se você não fizer um exercício de reconhecer em si a raiva, de aprender a aceitá-la como algo normal e de aprender a ouvi-la, o que é que essa raiva está pedindo para você? Está pedindo para dizer não? Está pedindo para restabelecer algum limite? Passo zero para qualquer coisa na sua vida. Respire. Tira um tempo para você. Se escute. Né? Existem outros protocolos para lidar com o bruxismo, como umas plaquinhas, né, de acrílico, medicações, existem várias e várias formas. Nenhuma delas vai te ajudar a resolver a questão se você não fizer consigo um exercício de se escutar e agir de acordo com aquilo que o seu corpo está pedindo.